José Marcelino é o candidato escolhido pela CDU para a presidência da Câmara Municipal de Santarém nas eleições autárquicas deste ano. O consultor financeiro, de 58 anos, apresentou terça-feira, 31 de março, na Casa do Brasil, as linhas principais do programa eleitoral que vai levar a escrutínio. Era importante que, de facto, quer na área da reabilitação do parque habitacional, quer na zona, naquilo que infelizmente nós estamos a ver que vai acontecer, a parte social, porque e também vemos, isso não basta olhar para os relatórios da Câmara, não há, a Câmara não tem capacidade económica, portanto, da forma como está a ser gerida, da forma como estão a gerir, não é uma prioridade, portanto, pode até ser uma prioridade em termos de informação, mas na prática, para atender a essa grave situação, é preciso estar preparado economicamente para isso. E a Câmara não está, infelizmente, preparada economicamente para isso, tem outras prioridades, nós não contestamos as prioridades que a Câmara tem atualmente, agora não são essas as nossas prioridades. As nossas prioridades são, efetivamente, neste momento, atender a grave situação económica, social e económica que o Conselho atravessa e depois, de facto, estas situações também, o pequeno comércio, a reabilitação e o saneamento básico, que, efetivamente, está neste estado ainda bastante atrasado. José Marcelino, que secundou Luísa Mesquita nas listas à autarquia de Santarém, tanto nas eleições de 2001, quando foi eleito vereador, como nas de 2005, defende um caminho de poupança no município. Na sua análise, a autarquia está numa situação de ruptura financeira com mais de 1 milhão de euros mensais de déficit, um valor que considera assustador e coloca a Câmara numa situação de insolvência. Pese embora a promessa de resolver a dívida, infelizmente não se resolveu. O que tem vindo a acontecer é, para além dela, tem vindo a aumentar assustadoramente. Houve uma série de receitas dos próximos anos que já foram vendidas e, portanto, havendo menos receita e mais despesa, é difícil fazer, portanto, esta contabilização. E das contas que fiz, e tendo apenas em conta, como base real, o valor das despesas de 2007, e não estou, porque não conhecemos ainda o relatório de contas de 2008, e dá efetivamente um déficit mensal de 1 milhão de euros, o que é efetivamente muito, e portanto não sei qual é, portanto isto considerando naturalmente aqui já os encargos assumidos há pouco tempo com a aquisição da Escola Prática de Cavalaria e do Presídio Militar. Portanto isto vai dar, estes custos, portanto vai dar de facto este déficit mensal de 1 milhão de euros, perfeitamente incomportável para as finanças, não cabe na tesouraria da Câmara este envio, portanto estes custos. De acordo com o candidato, terá de haver uma inversão nas políticas financeiras adotadas, sobretudo numa altura em que o país atravessa uma grave crise. José Marcelino manifesta esperança em ganhar a autarquia escalabitana, mas admite que um bom resultado para a CDU seria a recuperação dos dois vereadores eleitos em 2001. Quando começamos uma eleição, portanto, e uma campanha, é de ganhar. Naturalmente, essa é a esperança primeira. Agora, temos efetivamente esperança que o eleitorado e os munícipes entendam e percebam a nossa mensagem, é isso que, e por isso queremos fazê-la com a maior clareza possível, de forma a podermos eleger o máximo de vereadores possíveis. Se voltarmos a ter dois vereadores, naturalmente que será o dobro daquilo que atualmente, portanto, que nas últimas eleições a CDU elegeu, portanto recuperar seria ótimo, mas o grande objetivo naturalmente é ganhar as eleições para podermos pôr em prática aquilo que achamos que é necessário e importante para o Conselho de Santarém. A Câmara Municipal de Santarém é liderada por Francisco Moita Flores, independente eleito pelo PSD, que apresentou a sua recandidatura a 19 de março. O Executivo Camarário de Santarém é atualmente constituído por 4 eleitos do PSD, 4 do PS e a ex-CDU, Luísa Mesquita.